Enem, Exame Nacional do Ensino Médio, foi criado para avaliar o desempenho escolar dos estudantes no final da educação básica. Ao longo de mais de 2 décadas de existência, mais precisamente 25 anos, tornou-se a principal porta de entrada para a educação superior no Brasil. E mais cedo nós recebemos o presidente do INEP, Manuel Palacios, para uma conversa sobre a edição deste ano do Enem. Veja como foi. Professor Manuel Palacios, presidente do INEP, muito obrigado por aceitar o convite do Brasil em Dia. Eu que agradeço, muito obrigado por ter a oportunidade de estar aqui com você. Seja bem-vindo. Professor, estamos a 1 mês da primeira data de aplicação das provas do Enem 2023. Eu vou pedir para o senhor comentar aí como é que estão os preparativos, né? Tem tanta coisa em andamento aí, a impressão das provas, ensalamento dos candidatos, tem a questão da acessibilidade, segurança, treinamento das equipes, né? Tudo correndo bem, professor? Olha, tudo indo muito bem. É importante ter uma ideia da imensa escala do Enem. São 300 mil pessoas que são mobilizadas em todo o país para a organização do Enem. São 4 milhões de inscritos, 4 milhões de participantes que nós queremos ver nos locais de aplicação do Enem, 1.750 municípios, em 5 de novembro e 12 de novembro. A principal mensagem, nós, do MEC, do ministro, de todos, no momento é não deixe de participar do Enem. Acredite que o Enem é uma porta de acesso à educação superior que existe para você jovem que está concluindo o ensino médio e para aquele que, mesmo já tendo concluído o ensino médio em anos anteriores, deseja o ingresso na universidade. E essa preocupação com os padrões vai além da estrutura, da logística, afeta também a preparação das provas, né? Uma questão que eu queria colocar para o senhor, muita gente às vezes questiona, né? Como é possível, né, quando a prova é reaplicada, ou é aplicada, por exemplo, para pessoas privadas de liberdade, não é a mesma prova da edição principal ali. Como que é possível, nesse sistema, garantir que o grau de dificuldade seja o mesmo, ou seja, que coloque os candidatos em pé de igualdade? Olha, a primeira aplicação do Enem esse ano, 2023, é 5 e 12 de novembro, como eu disse. Nós temos uma reaplicação para as pessoas privadas de liberdade e também para aqueles que, eventualmente, têm encontrado algum problema no dia da aplicação. Por exemplo, uma inundação ou falta de luz, algum problema desses leva a reaplicação em dezembro. Os resultados são comparáveis nas duas provas, porque a montagem dessas provas ela é feita assegurando que itens com o mesmo grau de dificuldade, item é uma questão de prova, é o modo como a gente fala. Então, as questões de prova, elas são equiparadas em termos de dificuldade. Então, nós temos uma prova de matemática ou de linguagens, numa primeira edição, que tem uma distribuição de dificuldades comparável à edição anterior. Além disso, tem toda uma metodologia para o cálculo dos resultados que utiliza modelos estatísticos que asseguram essa comparabilidade. O nome técnico disso é teoria da resposta ao item. Vários já sabem desse nome, já ouviram falar disso. Porque famosa TRI. A famosa TRI. Mas não precisa conhecer os modelos, né, os métodos que são utilizados. É apenas a referência a uma metodologia que é usada no mundo inteiro para assegurar que testes diferentes tenham itens de dificuldade comparável e que os resultados possam ser utilizados numa mesma escala. Ou seja, se você tiver uma determinada pontuação numa primeira edição do Enem, certamente essa pontuação é comparável com a que você obtiver numa segunda edição do Enem. É todo um know-how construído ao longo aí de mais de 20 anos, né? O uso da teoria da resposta ao item vem sendo assegurado já há bastante tempo e isso tem permitido que um estudante possa usar um resultado do Enem em outros momentos, não apenas naquele ano em que ele fez o exame. Isso dá uma flexibilidade para o jovem, para o estudante, para aquele que participou do Enem, para utilizar esse resultado de uma maneira que todos compreendam o que, que significa aquela medida de desempenho obtido ao final do exame. Certo. Essa comparabilidade é fundamental. Sem dúvida. Agora, professor Manuel, a cada edição do Enem são mais dados gerados a partir do desempenho dos candidatos no exame. De que forma que isso é utilizado, é analisado e para alimentar a formulação de políticas públicas para a educação? Olha, o resultado do... O Enem tem uma característica, né? Ele é um exame construído para a avaliação de desempenho
de um jovem que está concluindo o ensino médio ou de alguém que já concluiu e quer entrar na educação superior. Então, é uma avaliação individual. O INEP também tem um sistema de avaliação da educação básica que avalia os concluintes do ensino médio. A participação no SAEB, que é essa avaliação do ensino médio, ela é obrigatória para todas as escolas. Então, você garante que você produz informações sobre o desempenho dos estudantes ao final do ensino médio em cada escola. O Enem serve para analisar o acesso à educação superior. Que competências esses estudantes, que conhecimentos esses estudantes, esses jovens desenvolveram até o final do ensino médio e com quais habilidades e conhecimentos vão entrar na educação superior. Então, tudo que diz respeito à política de educação superior é beneficiado com os resultados do Enem. Agora, como nem todos os concluintes do ensino médio fazem o Enem, existe uma avaliação específica do ensino médio em que todos participam e aí você tem segurança de que tem uma informação da escola. Então, para pensar a educação superior, o Enem fornece muito dado e muita informação realmente relevante para se pensar as políticas de transição do ensino médio para a educação superior. E isso, inclusive, é possível que tenha um efeito retroativo a todo o planejamento do ensino médio? Em outras palavras, os professores, coordenadores, supervisores escolares da educação básica, mais precisamente ensino médio, estão de olho nessas competências que o Enem confere para que preparem melhor os seus alunos? Nós temos feito muito esforço para que, em especial, aqueles que estão na escola ainda, né, que estão concluindo o ensino médio, se inscrevam no Enem. A gente tem uma variação muito grande ainda entre os estados com relação ao percentual de participação dos concluintes. Tem estados que alcançam 80% dos estudantes que estão concluindo o ensino médio, estão participando do Enem, e há estados que a participação é um pouco menor. Aliás, esse é um tema que a gente tem insistido, que é importante que as escolas participem desse esforço de convocação para participação no Enem. E é claro que os resultados no Enem contribuem para que a escola pense no trabalho que desenvolveu ao longo do ensino médio, preparando esse jovem para, eventualmente, ingressar na educação superior. Então, essa mobilização das escolas para levar todos os seus estudantes que concluem o ensino médio para o Enem é um esforço importante nosso. Muito bem, uma via de duas mãos nesse caso. Sim, sem dúvida alguma. Manuel Palacios, presidente do INEP, muito obrigado pela sua entrevista aqui ao Brasil em Dia. Eu que agradeço, estamos à disposição daqui até 5 de novembro. Nós estamos trabalhando por conta integralmente do Enem. E olha só que bacana para você que está se preparando. No próximo domingo, às 8 da noite, estreia o programa Esquenta Enem no canal Educação aqui da EBC. A atração vai ao ar nos 4 domingos que antecedem a prova. A ideia é apoiar os estudantes que estão se preparando para o exame com entrevistas, dicas de conteúdo, estratégias de estudo e informações importantes sobre o exame. E você também pode assistir esses programas aqui no canal Gov, sempre aos domingos, às 8 da noite. O Esquenta Enem também será veiculado no YouTube do canal Educação. Uma oportunidade imperdível para quem vai fazer a prova.